Pessoal, vou fazer um tipo de vídeo que geralmente eu não faço, por quê? Porque eu levo uma vida triste, diferente de blogueirinhas que vivem recebendo presentes. Então eu não recebo muitos presentes nessa vida. Só pode ser filho do capeta. Então, os presentes que eu recebo, é bom a gente fazer, aproveitar pra fazer esse tipo de vídeo, que é vídeo de unboxing, né? Vamos... Então, abrir aqui os presentes que eu recebi do Odawara Kiyoshi, né? O excelentíssimo senhor Odawara Kiyoshi, que é ministro de negócios estrangeiros do Japão, né? O nosso equivalente aqui é o Itamaraty, né? Nos negócios estrangeiros. E nós discutimos vários temas que eu vou falar pra vocês logo depois. Claro, que você descer aquela Akuma no Mi no botão de se inscrever no canal, no sininho para receber as notificações, entrar no nosso Discord. Nosso Discord agora tem clube do livro, tem debate, campeonato de debate, o pessoal se mata, combina de jogar. Entra no nosso WhatsApp também, se você quer mandar um salve, também tem clube do livro no WhatsApp. Telegram também, nosso Telegram, se você quiser receber as coisas em primeira mão, responder as nossas enquetes, tá lá diretamente, né, ouvindo o nosso dia a dia. Muito bem, então, primeiro para falar para vocês, né, que eu tive oportunidade do ministro, ele veio aqui ao Brasil, e a gente conversou com ele, né, eu, o deputado Vitor Lipe, junto com o embaixador, né, o Hayashi, que debatemos diversos temas, né, sobre a relação de parceria de tecnologia entre o Brasil e o Japão. Interessa muito ao Japão ter a tecnologia do Brasil na agropecuária, né, o Japão está preocupado com a segurança alimentar, principalmente com a guerra da Ucrânia, né? Falamos também sobre o Japão importar mais produtos agrícolas do Brasil, né? Falamos sobre a importância da indústria japonesa aqui no Brasil, né? São 600, 700 empresas que geram emprego e renda aqui no Brasil e que são muito respeitadas e que pagam bons salários, e que, enfim, é uma parceria comercial muito interessante que a gente tem. E também a questão dos vistos, né? Vistos para Sansei, como é o meu caso, mas podem ficar tranquilos que eu não vou pedir meu visto pro Japão. Não tem remédio que passe a dor de cabeça nem a dor que estou sentindo no coração. Mas, e visto pra Yonsei, né, que são aqueles que descendem e querem ir pro Japão, mas muitas vezes não conseguem, né, por causa das exigências. A gente tem tentado flexibilizar essas exigências, tá difícil, né, essas necessidades, esses critérios, né, pra que Sansei e Yonsei possam ir trabalhar no Japão, assim como você também, né, teve imigração. Bom, eu sou exemplo disso, de 2 milhões de descendentes de japoneses trabalhando aqui no Brasil. Agora o Japão precisa muito de mão de obra, principalmente porque sua população está muito envelhecida, precisa muito de cuidadores, né, e muita gente também para fazer trabalho pesado, gente mais jovem para fazer trabalho mais pesado. Dito isso, tem uma cultura no Japão, né, uma cultura entre autoridades, uma cultura entre amigos, empregados e empregadores, que é a cultura do omiyage. O que, que é o omiyage? O omiyage é presente, né? Sempre que você encontra uma pessoa pela primeira vez, que você vai encontrar uma pessoa pela primeira vez, você leva um presente para essa pessoa. E eu cometi uma gafe, né, porque eu esqueci do omiyage, eu esqueci de levar o presente pro ministro. Você é burro, é? E o ministro não só me trouxe um presente, como ele pesquisou os meus gostos para saber qual presente me dar. E é por isso que a gente vai fazer o unboxing desta maravilhosa, vejam só, desta linda, desta plena, desta que eu acho que é a minha mais gloriosa action figure e atualizada, hein? Atualizada. 100% atualizado. Com o Luffy já de Wano. Então, cara, maravilhoso. Olha aqui, olha isso aqui, olha isso aqui. Olha que perfeição. Olha aqui, cara. Meu Deus do céu. Cara, eu vou chorar, calma. Só de vez dá vontade de começar a cantar We Are. Coisa linda, maravilhosa que ele me deu. Por isso eu fiquei ainda mais constrangido de não ter dado presente nenhum pra ele. Eu não sei nem por onde começar a abrir, que eu tô com medo aqui de abrir, porque a caixa também é muito bonita, né? Então, pera aí, acho que aqui, ó, aqui tem uma fitinha que dá pra gente começar a abrir aqui na fitinha. Eu não sou muito bom com trabalhos... tem dificuldades cognitivas e motoras. Abrir uma caixa, eu acho que eu tenho essa capacidade. Ou será que não? Tomar muito cuidado, porque as coisas japonesas, elas são feitas com muito cuidado, com muito carinho. Então eu não quero destruir a caixa, porque tudo lá é feito, o sujeito dá o máximo de si pra te servir um copo de água. Então... E agora, vamos ver como é que a gente faz pra tirar aqui. Ah, ah, que maravilha, cara. Ó, acho que agora eu separo aqui, né? Separo ou não? Ou não? Imagina, eu quebro o Luffy no meio. Ele é de borracha, né? Então, tecnicamente. Ah, não, tem uma fita aqui, pô. Tô puxando aqui, tem uma fita. Eita, que susto. Ah,
Aí, ó, ainda tem o Chopa. Chopa-san. Ó, com um monte de ouro. Já com o coletinho de... Coletinho de Yonkou, né? Coletinho de quem já... Coletinho de rei dos piratas já. Ó. Nossa senhora, que coisa maravilhosa. Meu Deus do céu. Que coisa linda. Ó, com o haki já ali. E, ó, mano, com isso... Nossa senhora. Tá muito bonito isso aqui. Olha isso aqui. Você tá doido. Muito louco. Só que acho que nem nos Estados Unidos tem ainda. A última saga ainda que tá rolando. Pô. Odawara-san, muito obrigado. Realmente gostei muito do presente, cara. Gostei muito. Eu já tinha um... Ó aqui, ó. Tinha um outro Luffy aqui, mas esse é muito mais glorioso. Olha só que humilhação. Esse aqui, mano, tá tudo lascado aqui, ó. Esse aqui, realmente, meus amigos... Já vou deixar aqui. Negócio. Tem mais uma coisa, hein? Tem mais uma coisa. Teve mais um presente. Teve mais um presente que foi esse aqui, ó. Ó. Aniversário de 30 anos do Dragon Ball. Um livro com a história, né, desses 30 anos de Dragon Ball. Olha que maravilha. Ó. Do comecinho. Olha, tem uns esboços. Isso aqui é do finalzinho, né? Não, mas calma. Tô só abrindo. Eu não tô começando. Eu tô... folheando só, pô. Oh, mas isso aqui é do finalzinho, né? Da luta que ele tem depois. Aí, ó. Infelizmente, senhor ministro, eu não poderei ler, né? Porque eu sou um analfabeto em japonês. Mas... só de ter, de ver as imagens, já é uma grande honra. Ó, ali, ó. Muito bom. Muito obrigado e eu fico te devendo um presente, senhor ministro Odawara-san. Eu vou compensar a altura aqui. Vou tentar compensar a altura aqui, os grandes presentes que você me deu, que me deixaram muito feliz. Arigatou gozaimasu.